Diz que está tardado e que está chegando o almoço. Não está chegando carne, a cozinha. Vocês dão um litro de um coisa que está chegando nem meio quarto de litro na noite. Justo ali, que sacrifício do tabaco aguenta a mão de do que tem maneira de fazer. Para ter lindo, que franhoso obrigado de agradecer tudo a alguém que vem procurando a mão do que chama-se. Mas se um alguém sai lá de um terra bem procurando, fazendo visita com grandes intenções, é para a moda. Esse fica prejudicado no coração para nós, mas fica triste de nós, pés de dano, que seja para o adiás, pés frano, aquele ou aquele, para o fraliz ou aquele outro, para o... Hoje é sido te aguenta para mais tarde, ainda fica obrigado de tudo, alguém de todas as pessoas que vem fazendo visita. Também está esperando, mas sem tempo. Está pouco que é para pôr nós, ela, nós, não? Está mal, está fica fede, toca as tumas que escusa. E é que está também, fica com vocês, nós do Castúdia, nem está essa coisa. A nós, do Estúdio, de agradecer, primeiro, de agradecer todo o país fora que está te ajudando, mais do que nosso pai ou que nós irmãos. Somente Deus que dá uma força com coragem para ajudar. Mas no mesmo tempo, do Tobi, do Tobi na televisão, do Tobi na rádio. Mas que nada chega a nós se não é que esta conversa, mas está chegando a nós. Se não é que esta forma está chegando a nós. A nós está sentindo milhares de 60 anos de idade. Mas sempre que está sentindo que está vivendo água, está dando diarreia. E dia que isso aí para nós, onde estamos com a areia, para andar com 5 litros de água, para beber, para que não se sentir saúde. Do que tem dinheiro para o consulta. Do que tem dinheiro para comprar um ovo, que nós é acostumado a ter. Ou para comprar uma verdura para nós, do que está aí. É só chamar nós do que está aí dinheiro. A nós já é uma zona que está aí dinheiro, próprio para mais do que governo. Então, a girinha, mas que até de nós era para comprar um ovo, para comprar um queijo, uma coisa aqui do conche, para comprar uma verdura. Esta vez será no que a cozinha, que nós do que te próprio, do que te sim, do te tomar, para a morte de Deus, eu pôr no lipo do tomar, do te tomar, do te tomar. Não há até a nove horas rir. Hoje do vira pobre, mas com Deus, o país fora, que te ajudando, que tem fé, mas do te bem para a mim vem de já, 4 springs de cama, ela arriba queimada. Ele está doente, está sentindo triste, está sentindo magoado, que te dá gana para apanhar uma riba cabeça, para apanhar uma do conjunto no 95. Mas que se me... É crescimento de hoje, é crescimento de 2014. De 2014 é triste, é grande para nós que doaça. Vamos ficar. Eu fico assim mesmo, uma coisa assim, nem que sabia como está falando. Fico uma coisa assim, uma coisa que do que eu consigo, mas depois deve ficar ali. Está dentro de um caso, esta fran, mas ela vem com pouco porta. E os alojê exporta. Como é isto? Tudo no beirado. Esse parte ali é igual de esse ali? É de que ele assim. Que ele estava bravo. Uhum. E do bem dos cocos nós cama, do perder, tinha o coisa de nós, para a morte, que tropa, por polícia, cota de chano, por outra coisa de nós, em paz. Canto que também pode bater, e cota de abamato, pode outra. Do cara rico na chama, mas também do cara pobre, se me é que estou hoje. Sim. Eu tenho nós vida suave, que nós do que eu estou de beber na estado. Do que eu estou de beber nada na estado, estou pedindo só Deus. Do teu trabalho, abre, estou vivendo nós vida direito, do tenha, por de nós amigos. Então que ontem chegou um amigo na mim, ele falou assim, que não fica triste, mas eu tenho nada a mais de não nunca se comanda fazendo. Um falo, se Deus é para nós, nada será contra nós. Um dia Deus se dá, eu te dou-nos. Eu te dou-nos, eu te dou-nos.
para o meu nono anos que trabalho para nós, a mãe para nós companhia. Também pois fora trabalho para essas cabeças, é representado um trabalho para nós. Eu tenho vontade de conseguir o seguinte, que trabalho para nós, que bem durando, que esta ficar com ele, é escuta de nós, era assim. Esta mão de assim, nós perceberás. A mim pronto, canto que havia no corpo ali, bem pedido escolho. E a máquina do meio de canto, de todo o dano brigado. E que pão, hoje que tinha corpo, para deitar, ou para que tinha pão, para comer. Mas a necessidade de hoje, que obriga, não está a pedir, não lhe para brigar. Até hoje que dado um corpo no corpo. Até hoje que dado um manto no corpo. Matou aqui em queixas, mesmo o dia que tinha galinha. Tinha galinha que tinha cabra. Mas sem fazer 4 meses, é chegar de dano 4 óbulos. 4. Homem trabalha para chegar, não está bem, está dentro, está aqui mesmo, com a minha corra, ainda põe 2, 3 óbulos, ainda quente, ainda tu me conheces. Mas hoje em que tem 10 mil, rendeu de óbulos na loja. Mas para pôr na minha boca, sem fazer 4 meses. E sem fazer 4 meses, que é dar 4. Me bater ali, não tem coisa que é diferente. Nunca te fé para malhar assim, nunca te acabar a frente, se apoio outro pessoa e fretar. Me bater, obrigado. Obrigado.